Olá, eu sou Melissa Lorange e hoje no chá de Melissa eu recebo o fotógrafo das drags que estava jogando a gente pro internacional e fazendo a gente continuar a ficar exatamente pobre, porém famosa. Com vocês, Fernando Cisneiros. Olá, tudo bom? Olá. Então, deixa eu explicar. Ele veio aqui pro Rio, né? E aí eu rapidamente capturei ele. E se vocês estão vendo esse vídeo, é porque a minha foto saiu nesse projeto, porque ele é louco e achou uma boa ideia convidar eu para tirar foto. Porque ele não sabia o que ele estava fazendo. Eu já pulei em cima, já garantiu que é uma entrevista aqui. Então vocês vão ver que é muito diferente eu na foto, né, bonita, e eu aqui. E a gente vai falar sobre isso. Mas enfim, você está no Rio, o que que você está Estou achando no do Rio? Rio. Começa falando isso para você explicar para as pessoas como essa cidade é Eu não uó. sei, eu só dormi. Você o quê? Eu não sei como é o Rio, eu só dormi até agora. Tá ótimo. A melhor forma de viver nessa cidade é dormindo mesmo. Por mim, eu dormiria de hoje até o ano que vem. É, explica um pouquinho sobre o projeto, né? Sobre como é que você teve a ideia de começar. E principalmente, que eu acho que as pessoas não entendem muito sobre o que é a fotografia. Como é o processo de fazer as fotos? Então, o projeto começou porque eu estava desempregado, né? Eu tinha acabado de sair da faculdade, sair do meu emprego, pedi demissão, comecei a virar fotógrafo freelancer, não estava fazendo muita coisa na vida ainda. Aí resolvi fazer o projeto e juntar que eu gosto de drag com fotografia. E aí você fez faculdade de quê? Publicidade, infelizmente. Publicidade. Aí você fez faculdade de publicidade, obviamente ficou pobre, e aí decidiu tirar foto de drag queen Para ficar mais pobre. para ficar mais pobre. Exato. A sua vida é composta de péssimas decisões. Parabéns. Obrigado. Mas deu tudo certo? Não, Não, não não deu. recebo um real, mas. E as pessoas não entendem isso, né? Que você não recebe um real, porque Instagram não dá dinheiro, Verdade. né? Fosse o YouTube, Se fosse o YouTube também não dava. eu ganharia um dólar. Eu não ganhei um dólar. É porque eu sou ruim também, né, gente? Pensa a diferença do trabalho da pessoa. O meu trabalho, quando ela é bom, o meu é ruim. É, muita bicha vira e fala, tira foto minha, pelo amor de Deus, que eles acham que, né, você está fazendo um favor para eles. Muita gente pede para divulgar, diz que, ah, deixa eu tirar a foto aqui em casa, eu te mando. Não, não é assim. Peraí, o quê? Muita mensagem de gente perguntando se pode tirar a foto em casa e me mandar. Eu fico. Então, o projeto é fotográfico, o objetivo dele é fotografar, não é É divulgar. eu fotografar, no caso, né? Eu divulgar o meu trabalho. Você tira foto só de drag? É, no projeto sim. Mas na vida? Na vida não, na vida é mais foto de moda, foto, enfim, o que pagarem, na verdade, eu faço. E tá acontecendo. Tá Você acha rolando. que tá relacionado o trabalho com as drags, as pessoas conhecem, dos outros Não, jogos? sim, não. Sim, Acho não. que não muito. Quer dizer, a pessoa realmente é praticamente um altruísta, né? Porque ele tira a foto das bichas, a troco de nada, ganha nada, e não consegue nem usar o trabalho dele para ganhar dinheiro. Então você tem que entender uma coisa muito difícil, trabalhar com arte no Brasil, na verdade no mundo, né? Trabalhar com arte é muito complicado. Você tem que estar o tempo inteiro disposto a gastar o seu tempo para quem sabe um dia, com sorte, conseguir um retorno. Tá bom, sozinho? Trouxe do Europa? Ótimo. Esse é você servir só para quem é importante no canal. Para quem não é importante, é o que a gente compra do Mate Leão mesmo. Esse aqui foi importado, no caso, veio de Londres. Que bem, tem laranja. Esse chá não é de melissa, mas é de laranja. E como é lidar com o ego das drags na hora das fotos? Foi difícil. Assim, Nunca foi mentira, não. Isso não, aqui você com pode ego, falar, não. não, com ego nunca foi difícil. Assim, desde que eu convidei, nunca foi Ah. difícil. Mas assim, eu tirar foto de alguma famosa no camarim de uma festa, aí fica uma coisa, não é tão tipo, ah, eu quero sim ser fotografado, venha logo, sabe? Não é tão convidativo. A Às famosa tem vezes. nome? Não tem nome, né? Não trabalhamos com Não tem nome. nome, não moram no Brasil, Não moram mas. no Brasil, né? Então. Ainda bem que se vê em português, né? É Não assim, bota legenda. RuPaul não vai te processar, Obrigado. ao contrário do que as pessoas acreditam, ele não assiste os vídeos do meu canal. As pessoas têm Você essa acha? falsa ideia. Bom, os advogados em português são caríssimos, ele realmente não tem, né, condições de fazer isso para processar do bicha pobre, porque ele, a peruca dele é o que eu ganho no ano inteiro. Posso fazer uma pergunta trágica? Claro que eu posso. É, como você lida com as críticas negativas, principalmente no uso de Photoshop para endireitar a cara das pessoas feias, tipo eu. Nunca recebi crítica pelo Photoshop. Assim, não que eu lembre, não na minha frente, Ah, pelo nunca menos. recebeu você. É, Ah, eu tá. não, eu já vi muita drag recebendo crítica por isso, mas nunca falaram pra mim.
sabe? Talvez devem ter falado por trás, mas para mim não. Mas assim, eu pago o Photoshop, meu Photoshop é original, eu pago todo mês a Adobe e eu pago para usar. E como você pode ver, ele precisa usar, porque nem todo mundo é naturalmente bonita. Algumas pessoas são eu, né? E quando você é eu, você precisa de uma ajuda, senão da mãe natureza, né? De pai Fernando. Então, você faz um trabalho incrível divulgando as manas do Nordeste, não só da sua cidade, mas da região. Acho que você está sempre viajando, riquíssima, próspera. E não chega muito trabalho das drags do Nordeste no Sudeste, e talvez não sei no Sul, eu vou um pouco ao Sul, mas a gente não conhece tantos nomes do Nordeste, que são pessoas incríveis, a gente vê trabalhos maravilhosos e não tem essa troca. O que que você acha disso? É, eu acho que o projeto realmente ajuda um pouco a divulgar as drags do Nordeste aqui no Sudeste. Mas, assim, acho que os produtores ainda têm que abrir os olhos e ver que vale a pena pagar a passagem aérea do Nordeste, mesmo sendo mais cara, para contratar quem é do Nordeste para cá, para realmente ter essa troca. A gente tem um problema de valorização do trabalho das drags do Brasil, das locais. E de entender que os talentos de outras cidades precisam circular. Tem um país desse tamanho tão interessante culturalmente que não é possível que só por foto maravilhosa que a gente vai poder ver as Pois pessoas é. incríveis que tem para lá. Se os produtores passassem a contratar, produtores, contratem e paguem o cachê. É, pagar o cachê é importante, né? Só quem trabalha de graça é YouTuber e Instagramer. Mas eu vou fazer um advogado da diabo aqui, porque o produtor só pode chamar se tem público, né? E as pessoas têm que começar a entender o que é ser fã de drag. O que é ser fã de RuPaul's Drag Race? E começar a frequentar os espaços e valorizar, porque suportar é ótimo, né? Pra você aguenta a pessoa, mas tipo, dar suporte às drags só pelo Instagram não enche o bolso de ninguém, nem da pessoa que tá tirando foto. Você quer dar um recado pras inimigas, pras amigas, pra Xuxa? Tenho um recado. Tem um recado. O meu recado é sigam The Drag Series, arroba The Drag Series no Instagram, no Facebook e no Twitter. Peraí, tem no Twitter também? Tem no Twitter, eu abri faz pouco tempo, eu não posto Ah, quase tá, nada. pelo amor. Não, faz assim, que eu já tava me sentindo horrorosa aqui. Como assim eu não estou seguindo no Twitter? Que No Twitter eu absurdo. nunca posto, mas Mas o sigam. Twitter é difícil, né? Twitter é complicado. Você tem quantos anos? 24. Pode falar alto, que as pessoas. Não é motivo de vergonha, que eu já tenho. 24 anos. Quando esse vídeo sair, eu vou ter 32, né? Que ótimo. Então vou agradecer por ter vindo ao Rio de Janeiro exclusivamente para participar desse canal. Obrigado pela passagem. Ai, claro, lógico. Foi no cartão platino da minha mãe. Volto sempre para turistar, para tirar fotos com as bichas feias também. Tá? Muito sucesso para você, que você precisa, você merece. Continua pagando o Photoshop, porque se você voltar da próxima vez quiser tirar foto minha, eu vou estar precisando, que eu nunca vou melhorar, tá bom? E um beijo grande. Vai tirar foto mais das bichas ali, porque a gente deixou as bichas esperando pra gravar. Porque eu sou velha, meu tempo na Terra é muito menor. Então eu tenho prioridade. E as bichas estão esperando pra tirar mais uma foto, viu? E ela terminar o chá dela porque tá muito gostoso. Beijo, gente. Tchau, tchau. Algum chá, algum tea de momentos de gravação que você queira dividir com as pessoas? É tudo tão rápido que não tem Não muita tem, né? abertura pra rolar nada assim. Nunca aconteceu nada bizarro. Que pena, eu Já adorar recebi, essa história. já levei bolo. Ah, mas é isso, né? Por exemplo, estamos aqui no Rio de Janeiro, tá todo mundo atrasado, né? Por que que tá todo Ah, mundo atrasado? atrasa quando mais Porque normal. drag e carioca é um bicho que atrasa. Então a gente atrasa mesmo, no caso. É um jogo de espera, mas tudo bem. Não tô reclamando. Como diria a Aura, né, Aura? Fala aí, Aura. Fala, Aura. O que que eu falo? O que que é a sua vida? Esperar drag. Vida de Aura é espera drag. Sua vida também é espera drag. Minha vida espera drag.